Boa tarde, pessoal. Todo mundo consegue me ouvir aí, né? Eu sou meio surdinho assim, aí eu não sei se está todo mundo me ouvindo. Boa tarde. É a primeira vez que eu apresento para um público tão grande assim. Eu estou acostumado a apresentar para um público menor, então se eu ficar um pouco nervoso assim, vocês me desculpem. Bom, vamos lá. Meu nome é Paulo. Sou desenvolvedor, especialista em desenvolvimento de software lá na Daitan. Trabalho como desenvolvedor há uns 8 anos, mas desde os 17 eu já mexo com manutenção de computadores, então já estou na área já há um tempinho já, né? Eu gosto de me considerar um toolsmith, um cara que gosta de fazer ferramentas, então sempre que eu vejo alguém com algum tipo de problema, uma migração, eu adoro chegar junto, oh, você precisa de alguma coisa, um script, uma ferramenta, deixa que eu faça. Esse é o que eu adoro fazer. Tem alguns dos meus contatos aí, vocês vão perceber que eu não sou muito ligado ao Facebook. A última vez que eu mexi no meu Facebook faz uns 9 anos atrás, então nem sei se ele existe ainda. Mas vocês conseguem me encontrar no Medium, no LinkedIn, no GitHub, no Stack Overflow. E aí, se vocês quiserem conversar mais sobre qualquer coisa, seja desenvolvimento, board game, RPG, videogame, tamo aí. Beleza? Hoje eu vim aqui contar uma história para vocês, porque basicamente todo mundo que está aqui já sabe mais ou menos o que é DevOps e como funciona DevOps. Então eu vim contar uma história para vocês porque muitas pessoas às vezes acreditam que DevOps é aquela coisa que você só vai aplicar numa empresa gigantesca, numa multinacional ou numa grande equipe. E não. Você consegue aplicar DevOps até mesmo num projeto que só está você sozinho trabalhando, e isso ajuda muito a você ganhar agilidade, velocidade e qualidade. Então, hoje eu vou contar uma história para vocês de como a gente aplicou isso numa empresa que era pequenininha, só 3 desenvolvedores, eram 7 funcionários no total, e como essa empresa cresceu depois de alguns anos com as mudanças que a gente aplicou de DevOps. Beleza? Então, como não poderia faltar, uma rápida passagem sobre DevOps. Uma boa definição que eu gosto é a do site da Atlassian. Eu acho muito bacana essa definição. Que é, DevOps é um conjunto de práticas que automatizam os processos entre equipes de desenvolvimento de software e TI, mas a gente pode expandir isso aí não só para TI, mas para todas as áreas da empresa, para resolver problemas críticos rapidamente e melhorar o gerenciamento de trabalho não planejado. Eu gostaria de que vocês frisassem só essas 3 palavrinhas aí que eu marquei diferente, que são práticas, processos e problemas. São 3 palavrinhas muito importantes aí para a gente tá utilizando no DevOps. Então, keep calm and carry on. Eu não preciso explicar muito sobre o calms, né? É uma série de siglas aí que o pessoal vem aplicando muito sobre nas metodologias de DevOps aí, no mindset de DevOps. Então, vamos para a história aí. Quando eu era pequeno, minha mãe costumava falar que eu falava muito para eu não poder almoçar, porque eu não gostava muito de ficar comendo. Deu no que deu, né? Ela falou para eu parar de contar a história e comer, eu acabei comendo demais. Então, vamos voltar para a história. Eu vou falar um pouquinho sobre a Multiportal. Ela não é a empresa que eu estou atualmente, né? Ela é a empresa que eu saí recentemente. Mas foi um caso muito bacana. Então, só um rapidinho overview do que é a Multiportal. Ela é uma empresa de rastreamento veicular. Ela é totalmente brasileira, tanto o software e o hardware é desenvolvido por ela. Ela não é uma empresa final, então você não vai consumir o produto dela diretamente, só indiretamente. Quando eu entrei lá, em 2012, o cenário era o que você pode ver em muitas empresas pequenas, né? Era o caos. Então, a gente tinha muito código legado, que era C, purão, com poucas coisas em C++. Não se utilizava IDE lá. Os desenvolvedores que trabalhavam com C lá achavam uma blasfêmia você programar utilizando uma IDE. Um bloco de notas já resolvia tudo para você. Então, dá para você imaginar como é que era a loucura ali de esquecer um ponto e vírgula, escrever uma bobagem qualquer no código, né? A gente tinha muito silo de conhecimento, apesar de serem só 3 desenvolvedores na época, né? Antes de eu entrar, eu entrei no lugar de um outro. Cada um deles tinha seu próprio nicho de conhecimento, seu silo de conhecimento, e não compartilhava com mais ninguém. Além deles mesmos não se conversarem, a gente ainda tinha o problema de a equipe de desenvolvimento não passava nada para a equipe de suporte não passava nada para a equipe de desenvolvimento. Isso parece muito comum, e muita gente deve estar ouvindo isso pensando, putz, eu já passei por isso, ou então, onde eu estou é assim. Mas isso é muito mais comum do que a gente imagina que seja. E a gente tinha muitos, muitos problemas. E chegava momentos em que você tinha um serviço que era um monitor, que monitorava o monitor, que monitorava o monitor, que monitorava o serviço. Então, em vez de você resolver um problema, você criava um novo para monitorar o último problema, que monitorava o último, monitorava o último. Era uma bola de neve.
Aí quando eu entrei, isso para mim era muito louco. Então não tinha como a gente continuar assim. Não dava para a empresa nem seguir em frente no nível que estava e nem progredir. Então sentamos todo mundo e conversamos, pensamos, ó, a gente precisa fazer alguma alteração. Na época a gente não sabia nenhuma dessas palavras fancy, né? DevOps, Agile, não sei o quê. Todo mundo só queria resolver o problema. Então, para resolver o problema, não é da noite para o dia, né? Dá para a gente perceber isso não só em TI, mas no Brasil como todo, né? As coisas não acontecem magicamente da noite para o dia, não existe uma solução mágica. Então, esse timeline aí é para vocês terem uma pequena ideia de quanto tempo, mais ou menos, nós levamos para sair de zero até uma empresa que pratica, que tem boas práticas, que tem um pipeline atualizado, que tem as equipes integradas, que tem muita conversa. Então, leva tempo, principalmente se um problema já existe. Se você começar do zero, é um pouco mais fácil. Você pega algumas pessoas com a mente mais aberta, você começa a conversar, já começa a aplicar desde o princípio. Mas e quando o problema já existe? E é aí que é problemático. Então, entre 2012 e 2014, a gente vivia no caos. Dá para imaginar que a gente vivia no meio de um turbilhão, de um buraco negro, e era muito problemas. Alguns dias a gente passava simplesmente 8 horas por dia reiniciando um serviço atrás do outro, e não escrevia uma linha de código. Era muito problemático. Então, em 2015, a gente começou a aplicar algumas alterações. Então, você começa a ver que, a partir de 2015, a gente começa a ter um período de reestruturação, a gente começa a utilizar realmente algumas IDEs, migrar alguns códigos que eram muito antigos para plataformas novas, matar alguns serviços velhos que eram inúteis, começar a mexer alguns serviços e dividir outros. E a partir de 2015 você começa a ver alguma mudança. Em 2016 a gente começa a adotar algumas metodologias ágeis, porque a gente começa a entender a necessidade de utilizar Agile nas empresas, mesmo quando você tem uma equipe de desenvolvimento pequena, né? Porque em 2016 nós já éramos 5, então a equipe basicamente dobrou de tamanho. E em 2017 a gente já tem uma progressão bem maior, então em 2017 a gente já tinha boa parte do código automatizado, com testes automatizados. A gente já tinha algumas suites de testes, casos de teste, teste de carga, teste de fumaça. Então isso ajudou bastante a gente ter um pouco mais de visibilidade de que tipo de crappy code estava indo para produção. E agora em 2018, eu saí da empresa em março, mas no começo de 2018, a gente tinha setado uma meta que até o final do ano a gente ia conseguir automatizar boa parte dos nossos projetos, até porque ainda é uma equipe pequena, mas nós temos uma série de 70 serviços gerenciados por 11 desenvolvedores, 10 agora, né? Gerenciado por 10 desenvolvedores. E se você fazer a conta ali, é muito serviço para pouca gente tomar conta, né? Então, a ideia da empresa é que até o final de 2018, todos os testes, todos os casos de teste estejam rodando automaticamente, todo o deploy seja automatizado. Mas perceba, ó, nós tivemos um período aí de 3 anos trabalhando dia e noite para que isso acontecesse. E se você for contar desde o período que entrei, que a gente começou as discussões, são 6 anos, né? Nada acontece da noite para o dia. Mas tudo isso tem um resultado muito, muito positivo. Todo mundo fala de DevOps, porque DevOps vai reduzir custo, agilidade, mas dependendo da empresa ou quanto você aplica ou não, é difícil de você ver um resultado. Então, mais para o final eu vou mostrar para vocês qual foi o resultado da gente ter aplicado algumas dessas alterações aí. Mas como é que a gente resolveu aqueles 3 probleminhas, aquelas 3 palavrinhas que eu pedi para vocês separarem? Então, para os processos, nós utilizamos ferramentas. Então, primeira coisa, todo o nosso repositório era SVN, nada contra SVN, tem gente que gosta de SVN, mas tem gente também que gosta de comer caviar e você fala, ovo de peixe, aí as pessoas acham nojento. Nós migramos do SVN para o Git, porque ficava muito mais fácil a gente estar gerenciando o código, migrando o código de servidor, fazendo backup do código, porque, não sei se o pessoal já reparou, mas o SVN, a maneira como ele versiona o código, ele simplesmente vai fazendo cópias ocultas e cópias ocultas e cópias ocultas. Então, depois de 6 meses, um código que deveria ter 20 megas já virou 200, que virou 800, que virou 1 giga. Então, é uma gigantesca bola de neve. O Git ajudou a gente bastante a ter essa visibilidade melhor e esse controle melhor do repositório. A gente começou a utilizar o GitLab também, porque o ruim quando você está utilizando um controle de versão e não consegue visualizar
visualmente mesmo, com seus olhinhos bonitinhos. O que está acontecendo? Você não sabe, você acha que tudo aquilo é mágico. De repente, pá, uma pessoa lá do outro lado do planeta fez alguma coisa mágica, tá, digitou e aparece no seu computador e você, nossa, isso é mágica? Não é mágica. O GitLab ajuda a gente a ter bastante visibilidade. Não só o GitLab, você pode usar várias ferramentas. GitHub, o Bitbucket, ou seja lá qual for, desenvolver a sua própria. Mas visibilidade, mundo de desenvolvimento, falando, eu posso falar como desenvolvedor, mas se você não tem a visibilidade do que está acontecendo no seu código, de uma maneira visual mesmo, você não sabe o que está acontecendo, você não consegue dizer de onde veio e para onde vai. E nós adotamos o GitLab por ser uma ferramenta free, que a gente poderia estar instalando dentro dos nossos servidores, que era uma das preocupações da gerência da empresa. Isso ajudou bastante para a gente. E o GitLab também, ele nos permitia ter uma série de soluções dentro de uma única solução. Novamente, igual o pessoal já comentou várias vezes aqui, ferramenta, cada um utiliza a sua, mas para a gente o GitLab foi muito importante porque nós podíamos ter uma wiki, um repositório de código, um lugar para a gente fazer code review e um lugar para a gente fazer testes automatizados num único lugar. Então a gente utilizava o GitLab como uma ferramenta mestre para isso. Começamos a fazer os testes automatizados em cima do Docker, então a gente conseguia ter rodando, não só nos nossos testes, mas nas máquinas dos desenvolvedores, uma cópia exata e fiel de como era nosso ambiente de produção. Então, até mesmo um parâmetrozinho diferente do sistema operacional, a gente tinha replicado, então todo mundo estava em sincronia. Isso é muito importante, porque às vezes, quem trabalha com diferentes SOs, programa em um e faz deploy em outro, sabe qual que é o problema, principalmente entre um C:// e um barra. Quando você vai passar de um ambiente Windows para Linux, então dá muita merda isso aí. E foi importante a gente ter todo mundo sincronizado, e aí cada um podia trabalhar dentro do sistema operacional que melhor se sentia livre para trabalhar. Tem gente que usa Mac, tem gente que usa Linux, tem gente que usa Windows, cada um usa o que acha melhor. Eu particularmente gosto do Windows porque eu gosto de clicar e arrastar. A gente usa cada um com o seu, né? A gente também começou a utilizar o SonarQube para fazer análise estática de código. Então, gente, é muito importante, eu falo isso como desenvolvedor, cada um de vocês, eu sei que tem várias pessoas aqui de várias carreiras diferentes, mas desenvolvimento, análise estática de código é muito importante. Você não faz ideia da quantidade de crappy code que sobe porque você está fazendo as coisas de uma forma muito rápida, porque é tudo para ontem, é tudo para ontem. Vai, o cliente está esperando, o sistema está fora do ar, e você pá, dá um enter, e aí sobe aquele cocôzinho para a produção, e às vezes você nem percebe. Então, análise estática de código é muito importante, indiferente da ferramenta. Novamente, nós optamos pelo SonarQube porque era free, a gente podia instalar dentro do nosso servidor, então a gente tinha todo o controle de segurança e backup e afim. E uma vez que o código é gerado, só voltando um pouco ao pipeline e teste automatizado, uma vez que você testa e builda, você gerou um artefato, não existe a necessidade de você buildar de novo para mandar para a produção. Um único build garante que aquela versão que foi testada é exatamente aquela versão que vai ser deployada. Ah, Paulo, mas eu vou rodar um pipeline depois com o mesmo código. Não interessa. Infinitas coisas podem mudar no meio do caminho. Se você testou, buildou, gerou o artefato, guarda esse artefato. E a gente estava utilizando o Artifactory, novamente. É gratuito, instalo na minha própria servidor, eu gerencio a segurança, blá, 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 whatever. Então, o pessoal de segurança aí vai lembrar dessas palavras e vai ficar lembrando, ah, mas eu tenho a minha própria segurança, está atrás do meu firewall. Às vezes não significa muita coisa, mas para várias pessoas é importante. Então, a gente buildava e mandava para o Artifactory. Isso resolveu bastante do nosso problema de fazer rollback e upgrade nos servidores. A gente sabia qual versão, a gente conseguia retestar uma versão, seja ela atual ou anterior. Então, é muito importante você ter o controle, não só da última versão, mas há 10 versões atrás. Eu preciso testar um determinado bug que reclamara 10 versões. Ele ainda existe? Sei lá, pega o build, é a mesma versão que vai ter em produção, você consegue rodar ela aí. Então, próxima palavrinha mágica, problemas. Problema todo mundo tem, certo? E se não fosse problema, a gente não estaria aqui para resolvê-los. Então, para problema, nós achamos soluções. Para o problema das pessoas, então, nós adotamos boas práticas. Conversas, documentação,
distribuição de conhecimento, a utilização de wikis e tudo mais. Isso aí foram algumas das boas práticas para solucionar problemas de silos de conhecimento, de falta de comunicação. Desculpa que eu estava com a garganta inflamada até um dia atrás aí. Diálogo entre equipes. Então, antigamente a gente tinha meio que um clash royale ali entre equipe de suporte e equipe de desenvolvimento. Então, como a gente resolveu isso? Juntamos as duas equipes, criamos um grupo onde a gente conversava. Todas as reuniões semanais, a gente trazia a equipe de suporte para explicar para eles o que estava acontecendo, o que a gente precisava melhorar, o que a gente precisava trabalhar. Porque sem comunicação, não dá. Não importa quantas ferramentas você usa, e ferramenta não faz mágica. São as pessoas que precisam resolver os problemas. E, no final das contas, aquela lista gigante de issues lá, de ticket no seu Jira, precisa get shit done. Alguém precisa ir lá e resolver. Mas, com boas práticas, a gente consegue separar o que é importante, o que não é importante, e trabalhar em cima das correções. E o terceiro pilar, que esse é o pilar mais importante. Sem eles, nada disso vai funcionar, que são peopleware. Então, a gente começou a adotar, como já falaram aqui, né? Adotar práticas agile é muito complicado, você não consegue chegar lá e enfiar na goela da pessoa, olha isso aqui, o Scrum, isso é um Kanban, pega esse board, move esse quadrinho daqui para lá. As pessoas levam tempo para absorver isso. Então, a gente levou boa parte do tempo tentando educar as pessoas, né? Olha, vamos começar a ter reuniões diárias, a discutir o que está sendo feito, a compartilhar o problema, a ir lá nas outras equipes e falar o que você está precisando, qual é a sua dificuldade. E a partir disso, a gente começou a fazer reuniões duas vezes por semana, as daily stand-ups, e aí a gente começou a aumentar a frequência. O engajamento das equipes também foi muito importante, então, trazer o pessoal de suporte para dentro do desenvolvimento para falar, olha, essas aqui são as dificuldades que a gente tem. Isso aí que você quer, não dá. Eu sou desenvolvedor, eu não sou mágico. Eu não tiro coelho de cartola. Eu faço if else só. E o último, a aplicação completa das metodologias ágeis. Então, depois que o pessoal já entendeu que é importante se comunicar, uma forma de se comunicar, a gente começa a aplicar o restante das práticas do Scrum, né? Ter sempre um feedback, seja ele positivo ou negativo, para passar para as equipes e manter todo mundo alinhado sobre o que está acontecendo, o que precisa fazer, o que já foi feito, para que essas pessoas possam interagir também com o seu cliente, porque no final do mês o que importa é que o seu cliente esteja feliz. Então, só um pequeno resumo aqui, ó, utilizando aquelas mesmas três palavrinhas. Problemas são resolvidos por pessoas usando os devidos processos. Então, no nosso exemplo, nós precisamos trocar algumas ferramentas, aumentar a visibilidade, aumentar o nosso ciclo de feedback, aumentar a comunicação e o engajamento das equipes. Beleza? Beleza. Mas eu quero números. Isso aí todo mundo falou aqui. Mas eu quero saber números. O que que isso mudou na empresa? Depois de 6 anos, onde a gente chegou? Nós temos um volume hoje de 350 mil dispositivos comunicando, entre rastreadores, celulares, antenas satelitais. Nós geramos 800 mil comunicações entre dispositivos e servidores, servidores e servidores. Então, é muita coisa trafegando na rede. E a gente gera um total de 80 GB de dados entre telemetrias, dados de banco, log e tudo mais, todo o mês. Antigamente, quando eu entrei, em 2012, a gente não gerava 80 GB em um ano. Hoje, a gente gera 80 GB em um mês. Então, nosso volume de operações aumentou muito. E sem qualidade, não dava para chegar nesse número. E tudo isso é gerido por quê? Por 11, agora 10, desenvolvedores. Porque todo mundo lá tem que pôr a mão na massa. Seja SysOps, developer, todo mundo tem que pôr a mão no código. Seja escrevendo script, escrevendo código em si. Então, são 10 pessoas para gerenciar 70 serviços em 13 ambientes. Normalmente, a gente tem uma ou duas instâncias de cada serviço em ambiente. Então, faz as contas aí, é coisa demais rodando. Nós temos mais de 3 milhões de linhas de código, seja ela em C, C++, Java, JavaScript, rodando. Então, é muita coisa para ser gerenciada por muita gente. Ferramenta é importante, comunicação é importante, mas o mais importante são as pessoas que gerenciam isso. Se elas não estiverem bem treinadas, bem capacitadas e bem afinadas, nada disso vai rodar. Beleza? Gente, muito obrigado aí. Eu sei que foi rapidinho, mas eu só queria contar uma história. Porque várias pessoas, igual eu disse, várias pessoas só acreditam que DevOps é algo que você só vai aplicar naquela empresa que tem
100 desenvolvedores e 40 equipes e 70 mil pessoas e um problema operacional assim, assim, assado, você consegue aplicar DevOps em qualquer lugar. Então, eu tentei ser bem rápido, porque eu queria abrir para as pessoas poderem conversar, ter um espaço mais para conversar, para entender o que a gente fez, como foi feito e como a gente consegue aplicar, não só para empresas pequenas, mas você quer desenvolver o seu projeto sozinho? O que precisa ser feito? Como é que a gente fez para vocês conseguirem fazer também? Porque às vezes vocês, as pessoas estão acostumadas a utilizarem ferramentas proprietárias e pagas, que são muito caras, e elas não sabem como fazer. E às vezes é uma solução simples. Se para você o Git, o SVN, Mercury, CVS, seja lá qual repositório você usa, é muito complexo, zipa lá e guarda. Não estou aqui para te julgar. Mas desde que você tenha um processo e boas práticas, você vai conseguir daqui a 6 meses... ter controle e saber o que foi feito, o que precisa ser feito, ter toda essa linearidade. É isso, galera. Perguntas? Eu acho que eu fui o que passou mais rapidinho. Aqui. Oi, boa tarde. Gostei muito da palestra. Hoje eu trabalho numa grande empresa, numa multinacional. Eu queria que você me falasse. Hoje você trabalha na Daitan, né? Isso. É uma multinacional também. É. Eu queria que você me falasse essa mudança de pequena empresa para uma grande empresa. Quais foram as dificuldades e qual o motivo que levou a você mudar de uma pequena para uma grande empresa? Primeiro de tudo é desafio, né? Então, assim, se você não tem um desafio, você não tem por que melhorar. Então, se você não consegue pensar, quero aprender por aprender, esquece, cara. Isso é bullshit. Ninguém aprende nada só porque quer aprender e para não usar, entendeu? Se você não põe conhecimento em prática, você não tem para que aprender, então a sua mente fica preguiçosa. Você vai consumir conteúdo e não vai servir para nada. Eu, particularmente, preferi ir para uma empresa maior para ter novos desafios. Só que não importa de onde você vai numa empresa que tem 3 pessoas ou numa empresa que tem 3 milhões de funcionários, os problemas são os mesmos, entendeu? Tanto aqui como lá você vai ver. Alguns lugares você vai ter falta de comunicação, falta das ferramentas necessárias para te ajudar a resolver um problema. Então, assim, o conhecimento que eu tinha lá podia ajudar não só as empresas pequenas, mas as empresas grandes. Então, lá eu consigo. Lá eu tenho um pouco mais de abertura para quê? Para poder aplicar tudo isso que eu já sei num ambiente maior. Então, com isso eu consigo também aprender mais. Eu utilizei ferramentas gratuitas que, por exemplo, eu tive a sorte de utilizar o GitLab, que era tinha uma série de coisas dentro de uma única ferramenta. Mas lá, por exemplo, a gente utiliza o Jira, que é uma ferramenta paga, ela é cara, mas ela também dá mais soluções possíveis para que eu possa resolver o meu problema. Então, eu já consigo aprender mais para que na próxima etapa eu possa resolver outros problemas com novas ferramentas e aprender novas coisas com novas pessoas. Então, diferente da empresa que você tiver, pequeno ou grande, o problema é igual, ele só muda a proporção. Oi, cara, obrigado pela palestra, foi bem legal. Acho que um ponto que eu fiquei com um pouco de dúvida, eu queria entender como é que você fez isso nessa outra empresa que você estava. Para você conseguir fazer todo esse processo rodar, você precisou de patrocínio de quem estava em cima. De dono de emprego, dos donos da empresa, ou de algum gerente, de alguma coisa assim. Como é que foi o processo de convencimento dessas pessoas? Que é porque, assim, uma coisa que a gente, pelo menos assim, eu também trabalho em empresa pequena, até eu estava conversando com um pessoal ontem sobre isso, e a gente tem esse problema muito sério de muito trabalho, pouca gente, e você muitas vezes você quer tentar fazer alguma coisa dessa e a diretoria muitas vezes não compra, a tua gerência não compra. Como é que foi o teu processo lá de convencer o pessoal nisso? Cara, pra gente foi assim, a gente propôs, e eles, como qualquer lugar, eles vão falar que não. Por quê? Porque eles estão muito acostumados com a forma como eles trabalham. Então, como nós fizemos? Nós fomos lá e fizemos, entendeu? Porque não importa se às vezes o seu gerente ou o diretor ou alguém vai falar, faz, não faz. Depois que ele vê o resultado, a diferença que isso dá, não tem como ele falar desfaz tudo, entendeu? É impossível alguém chegar depois de você ter automatizado o processo, melhorado a qualidade do produto. Nós diminuímos o tempo, o time to market. A gente levava 3 semanas para fazer um deploy de uma versão. A gente passou a levar 3 dias.
Entendeu? Então é impossível que o seu gerente vai chegar e falar assim: não, eu prefiro que você lance a cada 3 semanas e eu vou passar 3 semanas ouvindo o cliente reclamar sobre a mesma coisa que já foi corrigida, e já foi corrigida, e já foi corrigida. Entendeu? Então, a minha dica é, se tem alguém se opondo, cara, vai lá, põe a mão na massa. Que seja uma POCzinha, ou se você tem mais liberdade, igual eu tinha na época, eu fui lá, implantei, coloquei no ar e mostrei e falei: olha, tá no ar, tá funcionando. Olha que legal, né? Você consegue clicar aqui e ver. Eles gostam muito de gráfico, essas coisas. Olha que gráfico legal, olha essa métrica aqui que legal. Olha esse gráfico de pizza aqui que não te diz nada, mas é legal de você ver um gráfico de pizza. Ele, nossa, que legal. Então, no final das contas, cara, é assim, ó, se você tem alguém criando uma barreira, ou você pula o muro, ou você dá a volta. O que você não pode fazer é parar no muro, entendeu? Ô, Grande, valeu pela palestra, eu achei bem educativa. Eu gostaria de estar sabendo, né, nesse case que você acaba de contar, qual que foi a sua maior dificuldade, né? Se foi com pessoas, né? Porque nada, DevOps é um choque de cultura dentro e mudanças são difíceis, realmente. Ou se foi na parte técnica, né? De chegar e moldar os colaboradores, ó, vamos passar desse processo aqui que a gente tá vendo que não tá funcionando para esse. Cara, é sempre as pessoas, entendeu? As pessoas é sempre o ponto mais difícil, mas é sempre o ponto mais crítico também. Então, se você consegue mudar as pessoas, igual eu falei para ele, às vezes algumas pessoas não querem mudar, então você vai lá e dá porrada, entendeu? Mas quem pode te ajudar, vai querer te ajudar, porque ninguém quer acordar às 3 da manhã com o telefone tocando, entendeu? Então, era assim, se o pessoal do suporte ficava com o suporte 24 horas, ele não quer ter que acordar às 3 da manhã, e ficar 40 minutos ouvindo o cliente babando do outro lado do telefone de raiva. Então, se você consegue trazer uma proposta e mostrar para eles, falar: olha como isso vai nos ajudar. Tá vendo? Você pode ter aquele seu churrasco de domingo, entendeu? Você pode ver aquela corrida do Fórmula 1 de madrugada. Vai ser legal para você. Então, todo mundo vai abraçar. O importante é, você tem que saber como convencer as pessoas. Algumas não podem ser convencidas, então ou você contorna ou você derruba. Entendeu? Não de uma maneira ruim, eu digo, né? Então, se o seu gestor não sabe, não quer fazer, não quer aplicar, seja porque ele, por conta de custo ou tudo mais, você fala: olha, mas a gente tem essa opção que é gratuita, é tão bom quanto essa paga. Essa paga a gente usa uma, essa que a gente usa 3, mas a gente consegue usar, entendeu? O importante é resolver o problema. Porque não só para você, todo mundo que vai trabalhar com você também quer ter uma noite de sono aí, tranquila. Eu estou passando pelo mesmo lá na empresa, ainda um pouquinho antes do final desse caminho. Eu queria saber como é que você lidou com a situação de quando você desenvolve uma automação, parte da sua equipe vai estar alocada para essa automação e para dar a manutenção dessa automação. Muitas vezes você pode aumentar a equipe, só que aí talvez as pessoas que vão automatizar não tenham conhecimento do processo atual, aí você perde também um pouco do tempo das pessoas no processo atual. Ou se você não contrata pessoas novas e trabalha com o que você tem e abdica um pouco do ongoing que você precisa suportar. Como é que foi lá? Ah, cara, você viu, a gente levou 6 anos para chegar nesse ponto, né? Então, nesses 6 anos, a gente ia aplicando pedacinho por pedacinho. Então, o nosso primeiro ponto foi escrever os casos de teste, rodar manualmente. Já começamos a resolver alguns bugs? Começamos. Então, vamos começar a automatizar esses testes. Aí automatizamos, beleza, em um projeto, em 2, em 3, em 10. Aí a gente começou a aplicar isso e aumentando a escala. Então, para a gente sempre foi assim, começa em um, que seja pequeno e muito simples, e aí depois você começa a aplicar isso nos outros projetos. Porque cada pessoa responsável por um projeto, você vai lá e faz uma troca de conhecimento. Olha, é assim que faz, é assim que a gente fez e tudo mais. Faz assim também, ele faz 1, faz 2, faz 10. Depois você vira uma bola de neve. Então, basicamente, na alocação das pessoas, começou com pouca alocação no começo, e à medida que a automação ia liberando as pessoas do trabalho, elas dedicavam mais tempo para a automação. Exatamente. Tá bom, obrigado. Gente, muito obrigado, viu? Novamente.